foi que disse que o São João de Caruaru acabou? Acabou o mês de junho, porque hoje ainda tem aqui a vaca atolada, aqui no bairro do Salgado, onde muita gente vai vir aqui para saborear essa guloseima gigante. A família Piró organizou tudo, com certeza uma festa bonita que a gente veio prestigiar também e saber se essa vaca está atolada mesmo ou não. Vamos embora! Estamos aqui na Vaca Atolada, a maior do mundo, ano 2, contando com a presença de todos aqui para vir degustar essa comida muito gostosa, deliciosa, que são 100 quilos de macaxeira, 50 quilos de carne aqui, cada ano aumentando mais, né? O primeiro ano teve 80 quilos e 30 de carne, esse ano aumentamos para 150, e ano que vem vai ser bem mais. Começamos às 5h30 da manhã, foi muita correria, eu, minha esposa, minhas cunhadas, meus irmãos, um torno de 10 a 12 pessoas envolvidas para tudo isso acontecer, cara. É trabalhoso, mas é para ser um total de 400 litros de caldo. E alimento por 150 quilos, 50 de carne e 100 de macaxeira. Aí quando vem a água, vem o tempero, tudo aí vai para 400 litros, para ser seguido para todo o pessoal.